Está igual. Eu vejo aqui há quanto tempo. Há muito tempo, mas na noite se sentam mal para se ver. E à noite a gente não faz. Está muito igual. Está muito igual. Sim. Ok. Sim, sim. Eu vou fazer assim, pronto. Depois, ali em setembro, eu vou mandar umas coisas, ok? Vamos mandar um e-mail, é para vocês começarem a ver. O que é que há? Vamos ver um dia, uma altura, em vez de logo no primeiro dia. Primeira semana, ok, ok, está bem, está bem. Então, a ver se a gente em setembro apanha, está bem, está bem. Está bom, Luigi. Um abraço, um grande abraço. Armação de pera, sim, sim, sei. Thank you.
Yeah.